Bom dia, gente. Me pediram uma magia para fazer, né? Para adoçamento, uma coisa básica que a pessoa pode fazer em casa, mas que tem uma funcionalidade, gente, muito boa, tá? É uma magia de adoçamento, né? Se você quer trazer a sua pessoa amada, que ela pense em você, ou está com algum probleminha, no seu relacionamento, essa magia com essa maçã vai ajudar muito, tá? Essa aqui é uma magia de pombagira. Que elas fazem para manter o adoçamento, o pensamento, né? Aquela energia boa, entre as duas pessoas, tá? Vocês vão pegar uma maçã, gente. Eu já fiz muita coisa aqui porque eu só tenho 3 minutos, tá? E vocês vão cortar ela desse jeito, tá? Fazer uma tampa, tá? Fez a tampa com uma colher, você tira a polpa dela e deixa um buraquinho assim, tá? Fez isso daqui, gente. Pega um papelzinho e vai fazer o seguinte. Você vai escrever o seu nome aqui e da pessoa que você quer que volte, que pense em você, que esteja com você, né? Para que a energia de vocês fique boa. Escreve aqui, ó, 7 vezes seu nome completo com data de nascimento e as 7 vezes o nome da pessoa também completo com data de nascimento. Você vai dobrar uma, duas, três, quatro, cinco. 6 e 7, tá? Vocês vão dobrar em 7, tá? Vai ficar durinho, mas vocês vão dobrar o papelzinho em 7, tá? Vão colocar dentro da maçã, tá? E, gente, vocês vão usar mel, tá? Mas tem que ser mel puro, tá, gente? Não usa esses melaço, não, esses mel que vocês vê por aí no mercado que fala que é mel e não é mel. E vocês joga mel, gente, tá? Cobre bastante com mel. Não tenha dó do mel, tá? Porque é isso aqui, gente, que vai adoçar muito essa energia entre vocês, tá? Pode cobrir com mel, gente. Deixa esse nomezinho bem coberto com mel. Ah, posso pôr foto com nomes, aí o seu já tenho? Pode também, tá? Terminou de jogar o mel aqui dentro? Vocês vão pegar uma vela vermelha, gente, e vocês vão lacrando a maçã, tá? Deixa aí pingando. É um trabalho demorado, tá? Vocês vão lacrar tudo ela para fechar bem, tá bom? Terminou de lacrar, vai lacrando tudo bonitinho, gente. Terminou de lacrar, vocês vão fazer o seguinte. Terminou de lacrar, gente, ó, pode ver que eu lacrei todo, tá? Você vai dar um jeito de prender a vela aqui em cima, às vezes é chatinho, vai pingando e prende a vela aqui. Coloca num cantinho e você pede a sua guardiã. Minha guardiã, minha pombagira, mesmo que você não saiba o nome, eu peço que a senhora adoce esse relacionamento, faça com que essa pessoa tenha olhos para mim. Que ela e faça seu pedido, gente. Vai fazendo o pedido. E depois que a vela acabar, você leva numa praça embaixo de uma árvore bem bonita ou enterra em um vaso dentro da sua casa com uma flor bem bonita. Salve o povo da Macumba, salve o clã, salve a espiritualidade livre. Salve nosso povo ancestral, gente. Salve Exu e Pombagira, salve as forças. O clã Nova Ordem, o culto livre ancestral, uma plataforma, uma egrégora de ensino a você a cultuar o seu Exu e a sua Pombagira de forma livre, livre de regras, livre de dogmas, livre de preceitos. Onde ensinamos você a fazer suas magias, como cultuar Exu e Pombagira, como fazer suas firmezas. Você vai trazer a força do seu ancestral de forma totalmente diferenciada. Exatamente, gente. Para quem também quiser conhecer quem são esses ancestrais, né? A gente também faz um jogo aí de revelação do seu Exu e da sua Pombagira para saber o nome e o reino que eles pertencem, tá? Também fazemos um jogo de carta de Maria Padilha e carta de Maria Mulambo, que vai fazer buscar, né, o seu caminho, como que tá a energia, o que está acontecendo ali naquele momento, um jogo mais detalhado que também fazemos aí na força dos Exus. Loja Casa da Moça, nossa loja de artigos religiosos dentro do Mercado Livre, uma plataforma super segura onde entregamos com toda a segurança para você no Brasil inteiro. E também, gente, tudo isso que a gente falou tá no QR Code que fica aí na telinha ou na descrição do vídeo, todas as informações do que falamos. Se inscreva no canal, ative os sininhos e vai ser um prazer ter você aqui. Salve o povo da Macumba! Salve a banda, gente! Axé!